Olá pessoal, tudo bom com vocês? Faz tempo que eu não venho contar uma história de santo para vocês. E esse santo, alguém me pediu, eu esqueci o nome da pessoa que me pediu, mas comenta aqui embaixo. Eu não conhecia a história desse santo, tantas vezes eu já falei, São Longuinho, São Longuinho. Se eu achar minha chave, eu dou três pulinhos e três gritinhos. Achava São Longuinho me ajudava e eu nem sabia quem era São Longuinho. E eu acho que muitos de vocês também não sabem quem foi São Longuinho. Então hoje eu vou tirar essa dúvida para vocês, tirei minha dúvida lá quando estudei. Então vamos lá saber um pouquinho da história desse santo. Gente, são curiosidades que tem sobre São Longuinho. Eu não achei nenhuma história assim bem longa sobre ele. O interessante é que São Longuinho é mencionado na Santa Bíblia. Sim, ele é mencionado na Santa Bíblia, porque o nome dele na verdade era Longinus, que significava a lança. São Longuinho, de acordo com o Evangelho de São João, foi o soldado que enfiou a lança em Nosso Senhor Jesus Cristo na cruz. Soldado romano, e dessa lança jorrou sangue e água. Por isso o nome Longinus, a lança. Então, para começar isso, São Longuinho ele participou da crucificação de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ele, segundo o Evangelho, foi o soldado que feriu Nosso Senhor Jesus Cristo. E o processo de conversão dele surgiu nesse exato momento, porque segundo a palavra de Deus, obrigado, celular, isso também é mencionado em alguns evangelhos. A água jorrou nos olhos dele e ele tinha um problema de visão e ele foi curado. E a palavra também diz, muitos teólogos estudiosos, que o sangue também curou a alma dele e ali começou o processo de conversão. Como vocês sabem, os pés de Jesus não foi quebrado como era de costume. Aquele que era crucificado tinha o pé quebrado. Dizem que foi São Longuinho, o soldado, que não deixou que quebrasse os pés de Nosso Senhor Jesus. E por ter participado da crucificação de Nosso Senhor Jesus Cristo, ele, óbvio, era um soldado que servia à corte romana. Então, quando ele começou esse processo de conversão, esse processo de seguir a Jesus Cristo, interessante, né, como é a misericórdia de Deus. Ao mesmo tempo em que alguém te matou, alguém te feriu, e ali ele já agiu com misericórdia, Nosso Senhor Jesus, e já começou a curar aquela pessoa e transformá-la. Então, quando começou esse processo dele de conversão, obviamente a corte romana não ficou feliz com isso, não ficou satisfeita e exigiu que ele renegasse a fé cristã, como todos, corte romana, ok? Exigiu que ele renegasse a fé cristã, renegasse a Jesus e o soldado que matou Jesus não renegou Jesus e assim ele morreu por causa de Jesus. Como eu disse para vocês, não tem muitos detalhes sobre a vida dele, mas é bom porque ele é mencionado na Bíblia, nos Evangelhos. Dizem que ele era de estatura baixa, bem baixinha, bem baixinha. Então, nas festas, ele sempre via o que acontecia por debaixo das mesas. Então, ele viu o que caía, quem perdia o quê, e ele sempre prontamente pegava aquele objeto perdido, qualquer coisa que as pessoas deixassem cair e devolvia. Ele era conhecido por ser bastante servidor. Então, por isso, ele começou a ficar conhecido como o Santo dos Esquecidos e das Coisas Desaparecidas, já antes dele entrar nesse processo de conversão. Bom, o processo de canonização de São Longuinho, ele demorou bastante tempo. Você vê, ele foi contemporâneo de Jesus, mas ele só foi canonizado no ano de 999. E por quê? Quando começaram os trâmites para a canonização dele, os papéis sumiram. Ninguém sabe onde foi parar, desapareceram. E aí, o Papa do ano de 999, ele queria agilizar esse processo de canonização de São Longuinho, mas ele não encontrava os documentos. Então ele resolveu rezar para o próprio São Longuinho, pedindo a intercessão dele para que encontrassem esses papéis. E assim, no outro dia, ele encontrou os papéis e São Longuinho foi canonizado. Bom, infelizmente não tem muitos dados, né, sobre a vida de São Longuinho, mas é interessante, muito, muito interessante, porque às vezes, quando a gente só fala São Longuinho, São Longuinho, se eu achar tal coisa, parece que ele é um santo assim tão do dia a dia, né? Tão corriqueiro. Não sei se a gente pode até falar isso.
Mas, gente, São Longuinho, eu acho que ele é o grande exemplo de conversão. Ele é o grande exemplo que pode te dizer assim: não importa se você feriu o coração de Jesus com teu pecado, com teu erro, com o que quer que seja. Não importa. O que importa é que Jesus está sempre aberto, com a sua grande misericórdia, o seu grande amor, para te curar dessa ferida, para fazer com que você veja que Ele é o Senhor, que Ele é o Rei. Então, São Longuinho é esse grande exemplo para a gente, como todos os santos têm um exemplo, um ensinamento a nos ensinar. E eu espero que vocês tenham gostado. No box de descrição do vídeo vai estar o link com a história dele e mais alguns detalhes que talvez eu não tenha lembrado. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!